Acontece em Chiquititas. Edgar, tio da Bia, não quer que ela vá morar com o pai. Que Edgar acredita que ele abandonou a mãe da Bia quando estava grávida. Eu devia ter te mostrado isso aqui antes, mas eu não estava encontrando. É o diário da sua mãe. Aqui você vai ler tudo que ela sofreu com o abandono do Geraldo. Tchau, Bia. Tchau. Sozinha no quarto das meninas, Bia lê o diário e descobre como foi quando sua mãe estava grávida dela e foi contar para o Geraldo, pai da Bia. Parece que demorou para ela contar pro Geraldo que estava grávida de mim. Fui até a casa dele para dar notícia, mas quem atendeu foi outra mulher, parecia ser namorada dele. Disse que precisava falar diretamente com ele, mas ela insistiu que não, importando o assunto, teria que falar com ela. Então resolvi deixar um recado avisando que estava esperando um filho dele. Mesmo assim, depois desse dia, o Geraldo nunca mais entrou em contato. Quem será que é essa moça que atendeu a minha mãe? Será que era a Leandra? Achando que quem atendeu sua mãe foi a Leandra, Bia vai falar com ela e pergunta se foi ela que recebeu sua mãe quando estava grávida dela. Leandra, senta aqui, por favor. Foi você que recebeu a minha mãe anos atrás, quando ela foi contar pro Geraldo que estava grávida de mim? Meu plano era esperar um pouco mais para contar toda a verdade. Seria melhor, Bia, se a gente tivesse se conhecido melhor. Para de enrolar, Leandra. Fala logo de uma vez. Fui eu quem recebeu a sua mãe quando ela apareceu para falar com o Geraldo. Eu fiquei encarregada de contar para ele, mas. Mas o quê? Mas eu não falei nada. Bia descobre que seu pai não soube que a mãe dela estava grávida, que a Leandra não falou para ele. E Leandra conta para Bia os motivos que a fez guardar esse segredo. Guardei esse segredo comigo durante esses anos todos. Hoje eu vejo que eu fui egoísta, que eu só pensei em mim. Desculpa. Esse segredo tá comigo como um peso e eu guardei durante tanto tempo que depois eu não consegui mais contar a verdade. Você sabe que a minha vida podia ser outra, né? Leandra admite ter toda a culpa e que Geraldo não teve culpa de nada, que ele não sabia que a mãe da Bia estava grávida de uma filha dele. E Leandra pede perdão para Bia. Tudo que ele te falou é verdade. Ele não sabia de nada. A culpa é toda minha. A única coisa que eu te peço, por mais que você não queira nunca mais me ver na frente, é que você me perdoe. Eu perdoo. Obrigada. Geraldo chega na sala e Leandra diz para ele que já contou tudo para Bia. E Bia sabe que seu pai não teve culpa. E após os dois se desculparem, eles se aceitam como pai e filha. A Bia já sabe de toda a história. Já contei tudo para sua filha. Como é que você está se sentindo? Eu não tenho motivo para ficar brava com você. Você não tem culpa de nada. Só foi descobrir muito depois. Desculpa pela grosseria. Desculpa você por eu não ter te contado antes. Pai. Minha filha.